Chase! Bem-vindo à Montanha do Jake! Ela é cheia de diversões geladas super legais! Faça um boneco de neve! Jogue hóquei gigante! Toque música com as estalactites brilhantes! Chegue ao topo e depois desça no mega escorregador! A Everest também mora aqui! É um paraíso de gelo! Oi, filhote! Eu tenho uma coisa incrível pra te mostrar! Toque no seu tablet pra se juntar a mim! Olha! É um Dino Portão! Parece uma porta pra muitos tipos de aventura! Toque no Dino Portão para ir! Bem-vindo à Terra dos Dinossauros! Um novo mundo cheio de novos dinossauros amigos que precisam da nossa ajuda! Vamos nessa! Você pode brincar com Triceratops amigável nas planícies vulcânicas! Escale a Montanha da Cachoeira e voe com os pterodáctilos. Explore o pântano e conheça o poderoso T-Rex. Uau, Chase! Seu dino veículo parece incrível.